Num dos vídeos anteriores, aprendemos que, se começarmos com água em estado sólido, ou gelo, a é uma temperatura razoavelmente baixa, não sei, imaginem que esta temperatura é menos 10 graus Celsius. Podemos usar temperaturas em graus Celsius quando nos referimos a estas mudanças de fase, porque o que nos interessa é a diferença de temperatura e não necessariamente a temperatura absoluta. A diferença de um grau em Celsius é a mesma que um grau em Kelvin. A diferença é a mesma, quer se trate de graus Celsius ou Kelvin. Começamos com o gelo, ou água sólida, a menos 10 graus Celsius. Aprendemos que, à medida que a aquecemos, acrescentamos energia de calor à água, a temperatura sobe. As moléculas, pelo menos enquanto estão naquela rede de moléculas de gelo, começam a vibrar e a energia cinética aumenta até chegar aos zero graus, que é o ponto de fusão da água. E já aprendemos que a zero graus acontece algo interessante. Embora se acrescente calor ao sistema, isso não faz a temperatura do gelo aumentar, pelo menos durante este curto período aqui. O que acontece é que a energia em forma de calor está a ser usada para quebrar a estrutura, para acrescentar energia potencial ao gelo ou essencialmente derretê-lo. Aqui temos gelo a 0 graus. Vamos acrescentando cada vez mais calor até termos água a 0 graus. Então, a 0 graus podemos ter água ou gelo. Se tivermos água, para transformar em gelo é preciso retirar-lhe calor. Se por outro lado tivermos gelo e quisermos transformá-lo em água, temos de lhe acrescentar calor. Depois, o calor é usado para aquecer a água, a um determinado ritmo, até chegar aos 100 graus, que é o ponto de ebulição da água. Aqui. Dá-se uma mudança de fase semelhante. O calor acrescentado não serve para aumentar a temperatura da água, mas sim para adicionar energia potencial ao sistema. As moléculas de água são afastadas umas das outras. De igual modo, se eu me afastar do planeta Terra, ganho a energia potencial, porque posso voltar a cair em direção à Terra, tal como elas têm a energia potencial para se voltarem a reagrupar. Mas esta energia aqui é a energia necessária para transformar a água em vapor. Aqui temos água a 100 graus, líquido a 100 graus, líquido. E aqui temos vapor a 100 graus, vapor de água. Depois, ao fornecermos cada vez mais calor, a temperatura volta de novo a aumentar. Podem dizer: Já aprendi isso uns vídeos antes. Agora quero trabalhar com números reais. Quero saber exatamente quanto calor é preciso para que este processo dê. Para isso, podemos ir buscar estes números. Estes valores são específicos para os diferentes estados da água. Se pesquisarmos outros elementos ou moléculas, obteremos valores diferentes para os números com que vamos lidar agora. Mas este primeiro número é o calor de fusão. É a quantidade de calor necessária para transformar a água a 0 graus em gelo a 0 graus, ou a quantidade de energia que temos de retirar da água. Então esta distância aqui, ou ao longo deste eixo, é igual a 333 joules. Se formos para a esquerda, temos de tirar essa quantidade do sistema para transformá-la em gelo. Se formos para a direita, temos de acrescentar essa quantidade para transformar o gelo em água. É o calor de fusão. Chama-se calor de fusão porque quando fundimos algo, tornamos-o líquido. Também podemos dizer que é o calor que é necessário para solidificar. Independentemente do sentido que tomarmos, o importante é o número 333. De igual modo, temos o calor de vaporização, 2257 J por grama. Vou escrever isto: 2257. É esta distância ao longo do eixo. Se tivéssemos 1 um grama de água no estado líquido a 100 graus e quiséssemos transformá-la em 1 um grama de água no estado gasoso a 100 graus e assumimos que não há nada de estranho a acontecer à pressão, que é praticamente constante, seria necessário aplicar 2.257 J ao sistema. Se tivéssemos vapor a 100 graus e se quiséssemos condensá-lo, teríamos de retirar essa quantidade de energia do sistema. Muito bem, já sabem as quantidades de energia necessárias para as mudanças de fase. Então, e estas partes aqui? Quanta energia é necessária para aquecer? Vamos supor, 1 um grama de gelo em 1 um grau Celsius ou em 1 um Kelvin. Para isso, vamos olhar para o calor específico. São precisos 2 Joules de energia para aquecer 1 um grama em 1 um Kelvin. Quando a água está em estado sólido. Quando está em estado líquido, é preciso aproximadamente o dobro disso, sensivelmente 4 Joules por grama para aumentar a temperatura em 1 Kelvin. Quando está em estado gasoso, a quantidade de energia aproxima-se mais da energia no estado sólido. Tendo em conta o que já sabemos, podemos calcular a energia necessária para transformar gelo a menos 10 graus, gelo a menos 10 graus, em vapor a 110 graus. Vamos lá calcular isto. Em primeiro lugar, vamos transformar o gelo a menos 10 graus em gelo a 0 graus. Gelo a 0 graus. Vamos aumentar 10 graus. Temos de calcular quanto calor é necessário para aquecer o gelo em 10 graus. O calor será igual a. Variação de temperatura. Vou escrever o, Vou escrever o calor específico primeiro: 2,05 J. Por grama Kelvin. Vou escrever isso: 2,05 J por grama Kelvin. Este é o calor específico vezes. Ah, é importante saberem que vamos obter valores diferentes consoante a quantidade de gelo que quisermos transformar em vapor. Portanto, vamos imaginar que temos 200 gramas. Será o calor específico vezes o número de gramas de gelo que queremos aquecer, vezes a variação de temperatura que pretendemos. Vezes 10 graus. Neste caso é Kelvin. Por isso suponhamos que queremos uma variação de 10 Kelvin. Não importa se é Kelvin ou Celsius. Podia pôr aqui Celsius nas unidades. Usemos Celsius. Celsius. Então quanto é que isto dá? Vou usar a calculadora. Limpar. 2,05 vezes 200. Vezes. Ups, vou fazer de novo. 2,05 vezes 200 vezes 10. Isto é igual a 4100 Joules. Vou usar uma cor diferente. Isto é 4100 Joules. Muito bem. Resolvemos apenas esta parte. Esta distância é igual a 4100 Joules. Agora temos de transformar o gelo em 0 graus em água a 0 graus. Temos de transformar gelo a 0 graus em água a 0 graus. Para isso usamos o calor de fusão. Vamos acrescentar essa quantidade de calor. É 333,5 Joules por grama. É, é igual a 333,55 Joules por grama vezes 200 gramas de gelo, que estamos a tentar derreter. Quanto é que está? Vou usar a calculadora, temos 333,55 vezes 200, que é igual a 66.710. É igual a, vou usar esta cor para podermos somar tudo no fim, 66.710 joules para derreter o gelo, ou para passar de gelo a água. Agora temos de aquecer. Este é o maior. Temos de aquecer a água dos 0 aos 100 graus. A água terá de ir dos 0 aos 100 graus. A água em estado líquido. Isto está em estado líquido. Agora pegamos no calor específico da água, que era 4,178. Não sei porquê, acho que é 4,176, mas não interessa. Imaginemos que é 4,178. Este número talvez esteja errado, mas não é significativo. Joules por grama Celsius vezes 200 gramas vezes, vou escrever as unidades, vezes 100 graus Celsius. Reparem, os Celsius cancelam com os Celsius, gramas também cancelam com os gramas. E ficamos com Joules, que é precisamente o que queremos. Queremos saber quanto de calor, quanta energia vamos acrescentar ao sistema. Vou buscar a calculadora. Será 4,178. Vezes 200, vezes 100, e é igual a... Não, fiz a geneira. Devo ter carregado no sinal menos. Carreguei no sinal de subtrair, em vez de carregar no sinal de multiplicar. É 4,178 vezes 200, vezes 100. Isto é igual a 83.560 J. Muito bem. Isto dá 83.560 Parece estar certo. Vejamos. 4 vezes 200 é 800. 800 vezes 100, sim, parece estar bem. Joules. Agora temos vapor de água a 100 graus. E temos transformá-lo em vapor a 110 graus. Usamos o calor específico do vapor, 1,89 joules por grama Kelvin. 1,89 Joules por grama Kelvin. Multiplica-se pela quantidade de vapor 200 gramas. Isso não muda, como é óbvio. Não adicionamos nem retiramos massa ao sistema vezes a variação de temperatura vezes 10. Quanto é que isso dá? Vamos usar a calculadora mais uma vez. Temos uma variação de 10 graus 10 graus Celsius vezes 200. Vezes 1,89. Vezes 1,89. Isto é igual a 3.780. 3.780. Acabei de perceber que cometi um erro terrível. Isto. Quer dizer, isto não é um erro reparável, senão voltaria a gravar o vídeo. Tinha calculado a quantidade de energia necessária para transformar a água a 0 graus em água a 100 graus, que é esta energia. Mas agora, acabei de calcular a energia necessária para passar de vapor a 100 graus para vapor a 110 graus, que é isto aqui. Esqueci-me de calcular a energia necessária para transformar a água a 100 graus em vapor a 100 graus. Isso é fundamental. Devia tê-lo feito aqui em cima, antes de calcular o vapor, mas vou fazê-lo aqui. Para transformar a água a 100 graus em vapor a 100 graus é este passo aqui, a mudança de fase. Multiplico o calor de vaporização que é 2257 J por grama vezes 200 gramas. E isto é. Isto é, vejamos, limpar. 2257 vezes 200 é igual a 451.400. Vou usar aquele azul. 451.400 Jules. Esta parte é 451.400 para o nosso exemplo de massa de 200 gramas. Esta parte era 83.000 Jules. Esta era 3.780 Jules. Para saber a quantidade total de energia, a quantidade total de calor que tivemos de acrescentar ao sistema para transformar o gelo a menos 10 graus em vapor a 110 graus, só temos de somar todas as energias que fomos determinando ao longo de todos estes passos. Vejamos, desta vez vou fazer por ordem. Então. Para transformar o gelo a menos 10 graus em gelo a 0 graus, já sabemos que temos 200 gramas de gelo. Precisamos de 4.100 J. Mais 66.000. Estou a fazer os cálculos fora do ecrã. Mais 66.710. Mais 83.000 para transformar a água a 0 graus em água a 100 graus mais 83.560. Já vamos em 154.000 só para chegar à água a 100 graus. Depois temos de transformar essa água a 100 graus em vapor a 100 graus. Então, somamos 451.000 mais 451.400. Isto é igual a 606. Por fim, temos vapor a 100 graus e queremos convertê-lo em vapor a 110 graus. Para isso, somamos mais 3.700 J. Mais 3.780 é igual a 609.550 J. Isto tudo, quando temos 200 gramas de gelo, para irmos de menos 10 a 110. Lembrem-se, isto é para 200 gramas foram precisos 609.550 joules ou 610 kJ. Isto por si já é interessante. Podem achar que é um número enorme, mas joules não corresponde a muito trabalho. Os kJ já começam a ter algum interesse. Mas podem achar que 200 gramas de gelo já é alguma coisa. Já é quase um quarto de quilo de gelo. Para aquecerem 200 gramas de gelo no forno seriam necessários 610 kJ de calor. Provavelmente poderiam fazê-lo no vosso forno em casa.